E aí galera Master Day, beleza galera Master Day? Bom galera, eu tô mexendo aqui com esse Edson aqui. O que acontece? Ele tá batendo muito suspensão. E a maioria que faz batida na suspensão do Edson é a beleta. Ela perde uma das borrachas. Como você pode ver aqui, ó. Tem borracha e uma das borrachas ela é perdida. E esse barulho faz prá. Parece que tá quebrando a suspensão inteira. Então eu vou aplicar aqui uma beleta aqui da Mobesani MB783, vou estar aplicando aqui nesse carro aqui no Edson, tá? Então se o seu barulho aí estiver fazendo um barulho muito alto, pode olhar, a maioria das vezes a única coisa praticamente que quebra no Edson é a beleta, tá? Que perde a borracha. Então vou mostrar para vocês como é que troca. Essa troca não é tão simples então, não, tá galera? Mas vou trocar para vocês entenderem que você tem que pegar uma barra, na hora de colocar ela, na hora de tirar é simples, como eu vou mostrar aí no vídeo para vocês. Acompanhe aí. Então galera, Master, essa aqui é a beleta. Do outro lado aqui, ó, ela tava sem essa borracha aqui, tá? Já troquei do outro lado, agora eu vou trocar junto com vocês esse lado aqui. Bom, aqui eu utilizei aqui para segurar, para folgar, segurei o próprio alicate de pressão, vou regular ele aqui para colocar aqui no local aqui, ó. Colocar aqui, segurei, aí eu vou utilizar aqui uma chave 13, que aqui eu já vou tirando, olha, já tá até rodando o alicate, deixa eu ver se ele vai travar ali sozinho ali. Aí, se ele vai, aí, beleza. Vou tirar aqui rapidinho esse daqui, deixa eu folgar o outro lado lá por cima logo. Ah, é, porque eu tô com a mão só, né, deixa eu apoiar com o dedinho aqui, ó, olha lá o segredinho, vou segurar aqui o alicate, ó. Ai, só que eu puxei o alicate. Calma aí agora. Vou voltar aqui, dar uma pausa aqui e voltar de novo aqui. Bom, eu consegui aqui folgar aqui, então agora eu vou tirar aqui isso aqui logo. Enquanto isso, isso aqui a galera já sabe, já folguei já, então eu vou frouxar tudo aqui, tirar tudo. Quando eu tirar todas as porcas, aí volto a falar com vocês. Pronto, acabei de frouxar, agora já tiro aqui o alicate aqui já. Pronto, agora tira aqui o parafuso, ó, fica ligado no detalhe que eu vou mostrar agora para vocês agora, ó. Aqui, ó. Assim você pode se perder, porque você não entende, porque a maioria das vezes vem um arruelão grande, né? Ó, olha a arruela onde fica, ó, de ferro, tá vendo? Depois vem a borracha, ela fica aqui, ó. A impressão que vai fazer barulho aqui, né? Vai comer tudo, né? Então fica ligado nisso aqui, ó. Às vezes você pode ter se perdido até nessa parte aí. Com certeza, porque como é, você vai entender onde que borracha é essa que você vai colocar, né? Então, e os outros é borracha normal, né? Borracha embaixo, em cima, arruela. Daqui a pouco eu vou acabar de arrancar aqui. Não, porque eu tô com a mão só, né? Tá um pouquinho difícil, mas... O que eu vou utilizar aqui agora? Vou mostrar pra vocês agora. Aqui eu vou usar uma barrinha aqui, ó, pra forçar pra cima para ela sair, ó. Ó, como é que sai. Ai. Agora eu só preciso de duas mãos, já volto aqui, só pra vocês entenderem. Eu tô com a barra aqui forçando, ó. Aí sai, tá vendo? Vou tirar aqui agora, aqui. Aí, forcei aqui com a barra, consegui tirar, tá vendo? Tirei. Aí já olha a posição que tá, ó. As arruelas, posições. O único diferencial realmente é aquela chapa que é maior, aquela arruela maior que fica aqui na parte de baixo aqui, exatamente encostando diretamente na própria balança aqui. Tá? Então eu vou aplicar a nova aqui para mostrar para vocês. Agora que vem a parte chata. Vou mostrar agora. Galera, então agora que tem que precisar a força do músculo, né? Forçar aqui para encaixar aqui a beleta. Então tá na posição, a borrachinha tá embaixo e em cima, tá vendo? Como tá aqui. Então eu vou colocar aqui, fazer a montagem, ó, jogar aqui. Nessa parte não é tão difícil não. Depois eu vou mostrar para vocês qual que é difícil. Encaixar aqui. Tem que forçar, não, ó. Como vocês podem ver, ai meu Deus, calma aí. Como pode ver, eu vou forçar aqui para encaixar. Espera, olha. Forçando, ó. Ah, encaixou, tá vendo? Agora libero. Tá liberado lá, como pode ver. Agora vamos ver aqui, hein. Tá pegando aqui 100%? Uhum. Agora para colocar essa de cima aqui, ó. Essa de cima aqui, às vezes esse negócio tá meio tortinho aqui, você tem que deixar aliviado lá embaixo. Essa parte de baixo você não parafusa ainda, tá?
Vamos ver se vai encaixar fácil aqui. Só para calar minha boca, vamos ver. Ó, coloca a chapinha, deu para ver a chapinha? E tenta colocar aqui, ó. Se você não colocar, depois eu vou ensinar vocês como é que encaixa, porque não é fácil mesmo não. Acho que é só para calar minha boca, eu acho que vai dar, hein? Quer ver? Ai, caramba. Tá quase dando, mas não dá. Bom, agora a gente precisa fazer a força bruta, porque ó, se não tá entrando, então precisa da força bruta. Então a força bruta aqui, ó. Mostra aqui, Ana Paula. Força bruta mesmo. Tá dando pra ver tudo? Deu pra ver? Uhum. Ó, como é que tortou tudo aqui, ó. Então ela vem vir aqui por cima aqui, ó. Por cima do estabilizador, olha, a Ana Paula pega o detalhe lá na frente. Lá na frente pra galera ver, lá na frente, ó. Tá pegando ali? Tem que pegar por baixo e lá na estrutura do carro. Não pode pegar na... Calma aí. Não pode pegar no... Na beleta não. Na beleta não, na articulação não. Tem que ter um jeito, porque senão você empena aí o... Você tem que pegar na estrutura do carro lá embaixo pra forçar. Ó, igual eu tô fazendo lá. Tô enfiando lá pro fundo, ó. Pra quando forçar, não vai forçar. Pra não empenar aqui a articulação, beleta. Não, a articulação quer dizer aqui, ó. Articulação da caixa de direção. Então eu vou ajeitar aqui porque precisa destravar a direção lá. Pedindo a Paula para destravar para mudar aqui a direção aqui, para o pneu tá virar para o outro lado. Só um minutinho. Essa parte que realmente é chata, galera. Bom, galera, agora que tá lá embaixo, lá, agora pode forçar com segurança aqui. Segura aqui, Ana Paula. Pega ali, não, pega direitinho lá a cabeça lá. Galera, vê que dá para colocar aqui, ó. Realmente é bem chatinho, tá, galera? Até chegar nesse aqui, colocar isso aqui. O de baixo... Até que não é tão difícil não, mas o de cima... Aí, ó. Foi uns 2 fios de rosca, aí dá pra como de apertar. Vou só dar uma encostadinha, tirar aqui a barra aqui. Dá uma encostadinha, pelo menos uns 3 fiozinhos de rosca. Aí. Agora eu vou colocar de baixo. O de baixo é interessante, ó. Essa chapa de ferro aqui, ó. Essa chapa aqui, ó. É retinho aqui, tá vendo? Aí vai colocar a borracha. Ela fica virada exatamente para balança. Aqui confunde muita galera aí. Segura aqui, Ana Paula. Agora eu tenho que tentar dar uma encaixada aqui boa aqui. Calma aí. Aqui, ó. Rapaz, aqui é mais coisa bruta mesmo, bem bruteira, assim, bem brusco mesmo, entendeu? Aqui eu vou ter que dar um grauzinho aqui, ó. Fazer uma força aqui, pegar a estrutura aqui, ó. Vou fazer uma forcinha aqui pra ficar melhorzinho aqui, ó. Mais centrada aqui. Aí eu vou ajudar aqui um pouquinho com a... Tá vendo aqui? Pra baixar um pouquinho. Agora eu vou de novo. Que é bem coisa brutinha mesmo assim. Parece uma beletinha meio frágilzinha, né? Mas pra colocar, pelo amor de Deus, hein? Olha lá, ó. Os dentinhos. Tá pegando ali embaixo, não, Paulo? Eu preciso que você pegue ali embaixo. Aqui, ó. Aqui o dente aqui, ó. Bem aqui embaixo mesmo. Bem na... A galera vê bem detalhado aqui, ó. Tô tentando com a mão só, porque eu tô forçando e ao mesmo tempo... Ai, tem paciência. Aí, ó. Ela não é fácil. Quem disse que ela é fácil? Ah, uma beletinha pra colocar, é?
Aí, forçar mais pra ver. Nossa, mãe. Você vê que ela praticamente no limite. Isso que eu falei, que ela não é tão fácilzinha assim não, pra colocar não. Ó, se eu peguei uma rosca. Olha, né? Rapaz, aí, agora vamos apertando, ó. Que beleza, agora tiro já o... Não vou precisar mais da barra de cima. Eu falei com vocês que precisa de um pouquinho de força bruta, pra mexer nela. Qual é, neguinha? Olha aí, Ana Paula, filma aí pra galera ver, Mosquita. galera não acredita aqui. Ai, meu Deus do céu. Mosquita. Invadiu aqui. Galera, doideira. Não, tá em cima de mim, mosquita. Vai lá, mosquita. Às vezes, quando ela vem aqui, dá um beijo na gente, galera. Que a cachorrinha, ela... Tá pegando legal, Ana Paula? Aí? Tá. Aí, ó. Não pode esmagar muito, né? Senão você estraga a borracha. Pega de cima lá, por cima. Ó. Tem que ficar bem firme, bem firme. Tem que chegar na parte da trava. Porque essa porca, ela é autotravante, tá? Então precisa de chegar nela, na parte da trava. Porque senão pode soltar, né? Simplesmente pode soltar. Não pode apertar muito. Se você apertar, você esmaga a borracha. Se você esmagar a borracha, você está estragando a peça. Não adianta. Se você fazer isso, você está estragando a borracha. Ah, vou apertar aqui até dar um aperto. Se você fazer isso, você vai estar estourando a borracha. É um pequeno aperto só, tá? Igual aqui tá chegando, aproximando aqui da trava da... Aqui, ó, da trava da rosca, tá vendo? Ó. Vendo aí, ó? Não pode arrochar demais. Se você arrochar demais, se você... Ah, vou apertar aqui até ela ficar firme. Se você fazer isso, você arrebenta a borracha, tá? Ok. Aí, isso aí. Lindona, montadona, certinha. Muito top aí, ó. Ficou show, galera. Massa daí? É isso aí. Então, galera, espero que gostaram aí. Viram que essa beletinha simplesinha aqui, ó, ela tem que usar a força bruta mesmo para colocar ela. A bichinha dá trabalho, tá? Mas no final das contas fica top, o carro para de bater, vai pá. Gente, literalmente, essa bichinha aqui parece que tá quebrando tudo, parece que até amortecedor, a suspensão tá toda quebrada. Essa bichinha que faz, ó. Faz um barulhão danado, tá bom? Gostou da dica? Compartilhe para amigo seu, deixe seu like. Espero que gostaram aí. Galera, pensou em peça de suspensão? Pensou Mombezana. Tamo junto, galera. Massa daí.